E agora nós vamos falar sobre desemprego no primeiro semestre deste ano. O Rio Grande do Norte chegou perto de atingir uma marca nada positiva, a de 10 mil demissões. Da redação ao vivo, quem traz as informações para a gente é Renata Bezerra. Bom dia, Renata. Olá, Mariana. Bom dia, muito bom dia a todos que nos assistem. Olha, só em junho foram 2.188 demissões. Um dos setores mais atingidos foi o da construção civil. Para se ter uma ideia, nos últimos 12 meses foram quase 6 mil demissões. A indústria de transformação também apresentou redução significativa, sendo a área mais afetada do último semestre. Os dados são do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados. Especialistas apontam que há riscos do Estado fechar o ano sem reverter esse quadro. A boa notícia é que fatores como a contratação de temporários para as festas de fim de ano, trabalhos de agropecuária e o aumento de produção na indústria devem amenizar a situação. Em agosto, o IBGE vai divulgar dados sobre a ocupação que podem indicar para onde estão indo esses desocupados no primeiro semestre do ano. Renata Bezerra, da redação, para o Encontro com a Notícia. Obrigada, Renata. Triste dado para a gente, hein, Jânio? É uma crise nacional que se alastra, se reproduz em todo o país e, no caso do Rio Grande do Norte, não é diferente e até em alguns setores com maior gravidade. Como, por exemplo, há um pouco mais de 2 anos, tem sido divulgada a quantidade crescente de demissões no setor de empresas prestadoras de serviço à Petrobras, onde a Petrobras atua aqui no estado, especialmente na área de Mossoró. Quando chegou a mais de 1.000 demissões, ocupou manchete em todos os jornais, depois a turma foi se acostumando, as demissões continuam, mas não repercutem mais nas manchetes. E se era em setores específicos, agora não é apenas no setor de atuação da Petrobras. É na indústria de um modo geral, principalmente no comércio, se refletindo aí em mais de 10 mil demissões nesses últimos meses, o que é algo historicamente recorde. Há muito tempo não acontece isso, ou talvez tenha acontecido pela primeira vez, uma quantidade tão grande de demissões de emprego formal em tão pouco tempo. E não é algo que se vislumbre uma saída para essa crise, que, insisto, está se espalhando em todos os setores. Alguns preços começam a aumentar, a inflação está na beiradinha lá para chegar aos 2 dígitos, aos 10%. A gente não vê ainda medidas que possam dizer que em 1 ano ou que 2 anos vai ter um quadro de reversão. O PIB, que estava se prevendo aí 1,5 negativo para esse ano, já estão prevendo que pode chegar a 2. E a recuperação prevista para 2016 já estão começando a adiar para 2017. Nesse momento é muito importante que a classe política discuta, procure alternativas, soluções para esses problemas. Alguns podem ser contidos, administrados, enquanto não ficam ingovernáveis. E principalmente os poderes constituídos, desde o governo federal, governo estadual e prefeituras, têm que, nesse momento de crise, sentar e anunciar medidas para imediatamente serem colocadas em prática. Porque isso, até agora, não está sendo feito. E a gente sabe que esse problema que se generaliza no país decorre muito dessa falta de um modelo dos órgãos públicos que arrecadam cada vez mais, mas não sabem gastar, e o que gastam, gastam mal.